Ei, flores, tudo bom? Hoje eu vim aqui trazer para vocês uma resenha de batom que eu tô amando, que ele se tornou meu queridinho, que é o batom da Tracta. A cor dele é Vênus. Ele é um violeta mais puxado pro lilás, né? Ele é mais rosinha, ele é mais puxado pro rosa. É, essa cor de batom, ela super valoriza a maquiagem que você for fazer, tanto pro dia quanto pra noite. Esse batom, ele é muito bom, gente, a fixação dele é muito boa, então você não tem aquela preocupação de ficar retocando o batom toda hora. E aproveitando, né, que eu vim trazer essa resenha pra vocês, eu vim dar uma dica, né, porque muitas pessoas, na hora de fazer a maquiagem, gostam de fazer um olho mais, né, mais escuro, um olho mais dramático, e chega na boca, fica na dúvida se pode usar um batom vermelho, né, ou um batom mais forte, tá? Então hoje eu vim trazer pra vocês, mostrar pra vocês que vocês podem sim fazer um olho mais dramático, um olho mais escuro, um olho mais rock e usar um batom mais forte também, como eu estou usando hoje o batom da Tracta, tá bom? Então essa combinação ela funciona, gente, fica lindo, super valoriza o rosto, super valoriza a make, tá? Então não precisem se preocupar com isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, clique em gostei, compartilhe, curta o vídeo. O link do blog, né, com a resenha completa vai estar na descrição do vídeo. E é isso, gente. Beijos e até o próximo vídeo.